pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vlogzão pesado no canal, galera. Então, na entrada do vídeo, rapaziada, eu já peço pra vocês deixar o like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhando. E dessa vez a gente vai escutar um som aqui da LCS Copyright. E tamo indo trampar, mano, vamos desse jeito. Ó, só pedrada, filho. Rapaziada, o som do polo é muito bom. Pra quem não sabe, esse som tá no polo, tá ligado? Então vamos deixando o seu like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilha. Tamo rumo a 10 mil inscritos, a gente vai chegar, velho. Se Deus quiser, vamos pra cima, mano. Vamos pra cima, a gente vai chegar. Se Deus quiser, mano, cê é louco. É isso aí, rapaziada, deixa o like, estrala no like aí, ó. Logo, logo a gente vai estar batendo os 10 mil inscritos, se Deus quiser. E é nóis, velho. Pra quem não sabe as músicas aí, eu baixei da NCS, eu vou deixar os nomes aí pra vocês na descrição, demorou? Surucu. Só música pesada, mano, cê é louco. Vamos trampar, mano. Rapaziada, rumo a 10 mil, velho. Eu acho que a gente vai bater, se Deus quiser. Lembro de lá atrás, quando muitos acreditaram de mim. Olha onde a gente tá chegando hoje em dia. Batemos 9 mil. Pra quem dizia que a gente não ia bater nem mil inscritos, olha onde a gente chegou, velho.
Falaram na minha cara que eu não ia bater 1000 inscritos, mano. Olha onde eu cheguei, velho. 9000. Isso aí é persistência, galera. Persistência. Quando você acredita no seu sonho e corre atrás, você conquista, velho. Tá ligado? Então você aí que tem um sonho aí, ó, de ter um carro, de ter alguma coisa na vida, corre atrás, velho. Você vai conseguir. Não escute as pessoas que falam que você não vai conseguir, tá ligado? Porque a vida muda. E olha onde a gente tá hoje. Várias vezes meu carro parou na rua, meu banhagem quadrado. Fiquei sozinho lá empurrando, tá ligado? Então batemos 9 mil inscritos. Vamos pra 10 mil inscritos, velho, no canal. Isso aqui é muito progresso, mano. Você é louco, fico sem palavras. Só agradeço. Também, rapaziada, vamos colocar uma aqui que acabei de baixar as músicas. Vai, caminhãozinho. Someone new, baby, but you know.